Café? Ah, o café te acorda? Não, dá vontade de cagar. Só isso. O que, que te acorda? A droga. Tem um fiozinho aqui, não tem não? Tem, né? Vai se tratar, garota! TikTok, grande febre mundial. Eu nunca sei como que eu apresento as coisas. Algumas pessoas me mandam alguns edits meus lá do TikTok. Ah, no TikTok tem vários edits seus e pá, não sei o que lá e pá, tá ligado, cuzão? Então o que que eu vou fazer hoje, já que vocês estão curtindo esses reacts aqui? Primeiramente, dá o like, se inscreva no canal. Vou acessar aqui o TikTok. Vou pôr a porra do fone, né, caralho? Sem o fone não dá pra fazer vídeo, né, caralho? E eu vou simplesmente reagir o que estão falando de mim no TikTok, os edits que estão fazendo de mim, enfim. Vídeo pra dar discussão, vídeo pra dar treta. Um dos cortes que tem aqui, ó, é eu e o Igão. Aí o Júlio olhou pra mim e falou assim, não tava conseguindo vender o carro, e em concessionário os caras queriam baixar o preço pra cara. Acho que eu vendi um Civic pra ele. E aí, viado, você não quer comprar esse carro, não? Eu falei, você é louco, viado, um Civic. Quanto que era? Na época, mesmo. O Civic era 45 mil. Você tinha o que no bolso? 11 mil com o Júlio. Você não quer comprar esse carro, não? Eu falei, ah, viado, eu quero, mas eu não consigo pagar a tabela nele, não. Ele falou, viado. Não pagou até hoje. Me paga você, tu. Eu falei, mentira. Eu falei, é isso. Eu tinha 11, aí eu paguei mais 8, eu paguei 19. Faltou outros 11. É da hora que eles pegam esses edits, é muito bom. Porque fica uma música, acho que é Bruno Mars no fundo, né? Sei lá. Ficam as imagens antigas nossas lá na casa do Igão. Só pra pegar no coração, né? Eu tô me controlando aqui pra não chorar. Eu fiquei mais de um ano pra pagar 11 mil reais pro Júlio. E ele sem me cobrar. Eu ia pagar ele, ele falou, não, compra sua câmera. Eu ia pagar ele, não, compra suas luzes lá. Eu ia, da hora, compra, mano, suas paradas. Então, tipo assim, eu tentei por muito tempo pagar ele, ele, não, compra suas paradas, vai, desenrola aqui. Quer comprar, compra o seu boot lá, viado, não sei o quê. Vamos pausar, tá arrepiando, não vou chorar, não vou começar chorando. Vou mandar, o que que é isso aqui, mensagem de WhatsApp? Christian Figueiredo, tomar no c... Olha os comentários, eu fico muito feliz de ler essas coisas aqui, ó. Deram fama pra pessoa certa, Júlio é merecedor. Por isso que o Júlio tá onde tá. Eu sou da época daquela parede descascando no fundo do cenário. A parede aqui, ó, largando. O louco, ó, o cara aqui, ó. Ficou assim, ele é o Pelé do YouTube. Pode passar o tempo que for, todo mundo vai lembrar dele. Júlio tem um coração de ouro. Ah, o Gustavo Rocha, mano, ama esse moleque. Se vocês pudessem conhecer ele pessoalmente, seriam mais fãs ainda. Ó, já tô ficando emocionado de novo, ainda mais que é um amigo falando. Mas, mano, sabe o que é pior? O que que eu fico pensando dessas coisas, tá? Primeiro, eu fico feliz pra caralho. As pessoas... Filha da puta do Christian Figueiredo. Primeiro, eu fico muito feliz. Eu não gosto de ficar fazendo as coisas pra eu contar. Por exemplo, ah, vou fazer uma surpresa aqui, chego lá gravando, faço um bagulho pelo cara, sabe? Não. Eu gosto de fazer de amigo mesmo, de irmão, de estar junto, de poder contribuir. E aí, o legal é eu ter esse reconhecimento de amigos, sabe? Amigos falando essas coisas sobre mim. Então, isso é a melhor coisa que tem no mundo. Teve um episódio lá no Podpah que eu fui, que tava o Juca, o Igão e o Mítico, que eu chorei igual uma criança, mano. Que eles ficaram elogiando tudo que eu fiz por eles. Então, mano, esse reconhecimento é a melhor coisa que existe, sabe? E o reconhecimento do público também é muito bom, muito bom. Mas, o que que eu fico pensando? São coisas, mano, e elas não tinham que ser consideradas assim, puta, que foda o que ele fez, puta, que da hora o que ele fez. Essas coisas tinham que ser mais comuns do que a gente imagina. E não tô querendo fazer cortezinha aqui, não. Tô querendo falar de coração, porque, mano, a gente tem que pensar mais no próximo, mano. Sabe, ajudar o próximo, foda-se, sem esperar nada em troca, só fazer, tá ligado? É legal esse reconhecimento, que isso sirva de inspiração pra outras pessoas fazerem o bem pra outras pessoas, seja lá como for esse bem, mas faça. Mas tem que chegar num ponto que seja normal esse tipo de atitude, porque tem que ter mais, faça isso você também. Vamos pro próximo, eu não quero ficar chorando aqui, nem fazendo o corte, que aí depois eu motivando e relembrando, os caras vão lá pro... O que mais importa pra um homem de... Na academia? É. Se ver bonito pelado. É isso. Não. Ah, que é isso? Ah, que é isso? Ah, que é isso? Ela perdendo a pose de entrevistadora. A cara dela é a melhor, cadê? Ah, que é isso? Inclusive, nesse dia aí, no pod delas, eu tava com uma crise de sinusite. Isso já tem uns 2 meses. Desde lá, essa crise não passou. Eu fui no médico agora, eu descobri que eu tenho isso aqui, ó. Polipose nasocinuada, doença inflamatória crônica que se manifesta na mucosa dos seios paranasais e do nariz. Eu não respiro pelo nariz, simplesmente isso. Então eu tô ruim, eu tô com umas crises de sinusite infinita, e aí no mês que vem eu vou ter que fazer uma cirurgia, mano. Vou ter que... Eu acho que é por isso que meu nariz é arrombado. Eu não respiro direito. Aí eu fico forçando. Olha o tamanho que ficou essa... Ó,
Olha, juntar esses dois buracos aqui fica do tamanho do buraco da boca. Então eu vou ter que fazer a cirurgia, mano. Mês que vem eu vou fazer a cirurgia. E aí, mas depois que eu fizer a cirurgia, 110 quilos voando na academia, porque aí eu vou respirar. Antes e depois de Cocielo viraliza. Não, não se fala em outra coisa lá na quebrada lá. O marido de Tata Stanik que surpreendeu os internautas ao publicar uma foto com... Surpreendeu os internautas, isso me irrita demais. O influenciador Júlio Cocielo, de 30 anos, costuma compartilhar nas redes sociais suas rotinas de treino na academia e alimentação. Se for... É um robô falando? Achei que tinha alguma pessoa apresentando. Ah, aqui sim, ó. Aqui sim é um antes e depois, ó. Mas, ó, esse aqui sou eu no meu primeiro treino, fazendo porra nenhuma. Que treino, filha da puta. Ixi, sai fora, doidona. Acho ele uma mão linda demais. Cheio de técnicas e um shape nada acima da média. Treino de idoso. Puta que pariu. Não, mas agora eu tô treinando certo. Essa porra aqui é em 2018, calma. Ai, nossa, outro edit que eu vejo muito é esse aqui, ó. Olha eu, olha eu. Fingindo que tô baforando o lance. Olha, olha, olha. Eita, cuzão! Isso aqui eu tô imitando aquele meme lá, já viram? Eita, cuzão! Eita, cuzão! John Bat, faz o seu cadastro, clica no primeiro link da descrição e usa o código COCIELO. E apostar pode fazer você perder dinheiro. Então tenha muita responsabilidade, demorou? Você tem suporte 24 horas por dia, pode depositar e retirar via Pix, pode acessar tanto pelo computador quanto pelo celular. Tcharam! John Bat! Eles terminaram ontem. A Tatá tá dublando uma música assim, ó. Bem me quer, mal me quer, cada um deles, ah, sei lá. Por que o Júlio não comentou? Terminaram? Indireta pra quem? Aí o Pedro Roberto, eles terminaram ontem. Ah, mano, é uns bagulho que vai pra puta. Não pode mais fazer uma dublagenzinha. Ih, tô em crise. Ai, tô em crise. Vocês precisam parar de querer que as pessoas sejam um casal de rede social. Sou a pior pessoa do mundo pra rede social. Eu trabalho com isso, mas eu sou focado em entretenimento. Eu produzo conteúdo de entretenimento igual eu tô fazendo agora. Eu não fico postando muita coisa no Instagram, eu não fico comentando, eu não fico curtindo muita coisa, eu não faço muito story. Eu sou o criador de conteúdo meio low... Nossa, odeio quem fala inglês no meio do português. Low profile. Eu, às vezes eu não curto post da minha mulher, às vezes eu não comento no post da minha mulher, mas eu tô todo dia com ela, caralho. E outra, sempre tem isso aqui, né? O que acha? Tem que achar nada. Quando vocês vê post assim, comenta. Eu não tenho que achar porra nenhuma, deixa eu cuidar da minha vida. Olha lá, ela postou story hoje que apareceu o Júlio. Eu sumo tanto do meu que ela tem que postar eu. Mas para com isso, mano. Para, para. Ah, vamos pra próxima. Ah, chega disso aqui. Esse sou eu treinando. Olha a carinha. Ah, vai se foder. Você jura que é isso aqui mesmo? 13 quilos? Isso serve de motivação pra você, tá? Porque quando a gente começa a treinar, a gente fica querendo focar em peso. Ah, quero pegar peso, não sei o quê. Hoje eu faço essa cadeirinha aí, ó, com 130. Dá pra fazer até mais, se pá. Ah, mas o Júlio também tá se achando. Não, caralho. Eu não tô nem perto do... Tem uns caras lá na Growth lá, inclusive, usa meu cupom. Cupom COCIELO, o site tá aqui. Link na descrição. O cara... Sou o rei do marketing, cara. Lá na Growth lá tem uns caras que pegam muito mais. Mas é isso, mano. É constância. Vai na moralzinha. Clau, ó aqui, ó, eu revelando o shape pro Cariani. Toma. Tá porra. Ô, louco. Falando de gente que comenta as coisas, nossa, na academia também, não seja esse cara, mano. Às vezes você tá lá vendo um vídeo de um cara treinando, nossa, que execução. Nossa, só isso de peso. Mano, você viu um story de 15 segundos. Às vezes o cara fez um treino com 5 exercícios até exaustão e no último ele tá pegando pouco peso, mas o corpo dele já tá podre, ele já tá cansado. E você tá lá. Mano, cada um tem a biomecânica do corpo e não sei o quê. Para de ser chato, só isso. Para de ser chato. Esse aqui também é bom, ó. Que você... Ei, tá, tá, tá. Oi, amor. Oi, vida. Vou confirmar amanhã, então. Tá. Beijo, te amo, tchau. Beijo, te amo. Bem me quer, mal me quer. Até isso, tamo obrigado, pai. Como eu tava mostrando, esse aqui é o vídeo, ó. Que eu chamo o Igão pra ser padrinho... Do aê, Caio, né? Eu falei próxima filha, mas na verdade nasceu o Caio. Aí ele. Ele chorando, tava gordão ainda. Ainda não sabemos, mas o que. Loucaço!
Eu já queria ter feito essa surpresa. Mas pra homem, a Tatá olhou isso aqui e ela falou, porra, meu, tem que fazer uma surpresa legal, pá, dar um presente. No momento certo, eu falei, amor, o melhor momento da vida de um homem é isso aqui, ó. São quatro homens jogando videogame bêbado, falando groselha. Isso aqui é o melhor momento do mundo. Eu escolhi a hora certa, que foi aqui. É, viado, você é, tá? Tô te convidando ao vivo. Para, Júlio, para. Porque... Tá falando só porque você tá bêbado. Não, tô. Eu te amo. Porra, e o YouTube não deletou esse vídeo, mano? YouTube é foda, YouTube deletou esse vídeo. YouTube deletou um monte de vídeo meu. Confesso pra vocês que tem muito conteúdo que às vezes eu deixo de fazer. Eu olho e eu falo, puta, isso aqui tem risco do YouTube derrubar. Ah, eu prefiro não fazer. Porque quanto mais o YouTube ia derrubando meus vídeos, hoje acontece menos porque eu tô dando uma segurada, mais eu ia desanimando, mano. Já teve vezes que eu fiquei 3, 4 meses sem postar vídeo que eu falei, ah, foda-se. E eu não quero que isso aconteça de novo, mano. Porque eu gosto muito de produzir, eu gosto muito dos comentários, eu gosto de estar com vocês. É, muita gente chega na rua e fala, mano, obrigado pelos seus vídeos, você me tirou da depressão e não sei o que lá. Então, mano, eu sinto que eu tenho um papel importante pra algumas pessoas aqui, pra bastante, né? Acredito eu. Então, às vezes eu deixo de fazer uns conteúdos porque eu fico com receio desse bloqueio. Quanto mais bloqueios eu vou tomando no YouTube, menos o canal vai entregando os vídeos. No canal Canalha, por exemplo, eu gravo com o Sarro e com o Albani. Tem muita piada que a gente pi, bota o pi. Porque o YouTube vai começar a censurar e não sei o que lá. Então, é isso, né? É isso. Não tem muito o que fazer, mas estarei aqui. E no dia que eles voltarem a liberar, eu volto a falar um monte de groselha. Aí tem eu bêbado, né? Eu explicando pro arquiteto que o projeto dele não fica de pé sozinho. Eu bêbado, eu sei isso aqui, ó. É só alegria, ó. Ó o Pilar, coisa boa. Isso aqui segura a casa, hein? Você sabia? Isso aqui não vem, a casa cai. Boa, e dando tapinha. Boa! É muito bom, mano. Eu bêbado, eu falo uns bagulho que é muito engraçado, mano. Muito engraçado. O engenheiro falando pro arquiteto. Voltando pra melhor época do YouTube. É, seus putos! Fala, galera. Nossa, beleza? Saudade mesmo. Eu sou o Lucas Marques. Opa, galera. Eu sou o Memo. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? Não, e olha a escrita aqui. Tudo bem, Memo. E aí, meus loucões. E aí, meus louções. Um cara sensacional. O canal dele é muito foda. Vou falar que eu tô viciado. Dá uma olhadinha aí. Ah, já arrepiou de novo. Não, sem chorar. É, acho que deu, né? Bom, é só fala de família, academia, passado, cachaça. Ixi! E o TikTok que lança umas sugestões? E entre essas sugestões, olha o que tem que... Tem que censurar esse nome aí. Mas a galera tá ligada. Enfim, esse foi mais um vídeo meu, espero que você tenha gostado. Tem muitos edits legais no TikTok, se você curtiu esse vídeo. Sabe o que eu quero real? Eu ia pesquisar meu nome no Twitter, pra ficar fazendo um conteúdo tipo, ah, pesquisei meu nome, vamos ver o que estão falando. Aí não tem mais, né? Não tem mais aquela porra. Mas espero que você tenha gostado. Então, dá o seu like, se inscreva aqui no canal se você tiver alguma sugestão de react, alguma outra coisa. Comenta aí que eu faço, coloca o printzinho e fala, ó, a sugestão de tal pessoa aqui, ó. Me segue no Instagram, @cocielo, e tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu! É, cara, mas é reverso.